Esta é uma casa quilômetros da sede de Tamboril. Estamos na margem esquerda do rio Acaraú e produzir um documentário sobre o dia a dia da vida de um camponês. Então eu vou pedir a vocês que me acompanhem. É a Asa Branca. Ela é quem tem me auxiliado nos trabalhos do campo. Asa Branca, como vocês veem, ela está um pouco descarnada, mas isso é como o caçador o cachorro do Luiz Gonzaga. É maguinho, mas é caçador que é danado. E ela agora está de filhote. O filhote nasceu no dia 21 de janeiro. E até por conta disso, nós tivemos de comum acordo de adiar a licença maternidade da Asa Branca. Eu até acho que ela concordou com isso, porque na verdade ela é uma besta. Daqui, o camponês conduz a água até a sua casa, distante 200 metros. Aqui temos uma instalação com a motobomba de 3/4 de CV. Nós conseguimos transpor essa água daqui até em casa. A água também é jogada aqui neste bebedouro, onde o gado bebe durante o verão. O poço de onde o camponês tira a água para beber, quando vem a primeira chuva, normalmente a água fica nesta situação que vocês estão vendo. Esse problema, esse ano foi só solucionado mediante a construção de uma cisterna de placa, como nós poderemos ver mais tarde. Estamos com 14 dias que esse milho foi plantado. Foi plantado no espaçamento de 85x85, o que me permite passar o cultivador tanto no sentido quanto no outro sentido. Aqui na entrada do campo nós temos o símbolo da resistência nordestina, que é o mandacaru. Nós também vamos aproveitar para acompanhar o seu desenvolvimento, porque ele está na sua época de florada. Rosa, aqui na borda do roçado, apesar que é perto de casa, mas aí eu não vou poder controlar a chuva, mas eu vou ter uma noção do volume de água que caiu sobre o meu roçado durante o seu tempo de cultivo. Nós temos uma plantação de milho e feijão. É plantado no mesmo espaçamento, mas não foi quadriculado. E, portanto, só dá para cultivar em um sentido. E para que não fique misturado, é plantado uma carreira de milho e uma carreira de feijão. E essa parte que foi vista agora há pouco, ainda falta passar o cultivador, porque infelizmente nós estamos há 9 dias sem chuva. E aí, devido a isso, o chão fica muito duro para passar o cultivador. Aqui, a vida no sertão aqui tem os seus encantos, tem as suas maravilhas, como a gente pode ver. Esta linda ave que nós acabamos de ver é o pavão. O pavão, ele faz a sua dança para o acasalamento. E essa aqui é a dona pavô. Ela agora está no ninho e a gente vai tentar mostrar a quantidade de filhotes que ela vai produzir desta vez. Como podemos ver, ela tem apenas um ovo e daqui a mais uns dias ela vai sair daqui um pavãozinho novo ou uma outra pavoazinha nova. Isso são as maravilhas do sertão que a gente produz aqui no nosso pequeno rancho. Hoje eu aproveitei para nós dar uma olhada na plantação do milho. Aquele dia ele tinha 14 dias que tinha sido plantado e hoje ele está nos 30 dias. Já tivemos aí precipitações a mais de 100 milímetros, não sei precisar agora direitinho, mas como estamos vendo, já tem diferença daquele dia para cá. Som do tetel. Esse bicho nos estados do sul ele é chamado de quero-quero, mas para nós aqui a gente conhece é tetel mesmo. Então, como vemos, ele tem 2 ovinhos, aqui está dentro do meu roçado, eu também estou ajudando a cuidar. E
Esse é o tipo da ave que ele não faz ninho, ele põe no limpo assim, e quando o filhote nasce já ganha o mundo junto com os pais, à procura de comida. Eu sou como um roçado de milho e feijão, esbanjando fartura. Aqui é onde o camponês pode usar essa música, que combina muito bem, porque aqui nós temos a melancia, o pepino, o jirimum, feijão, o milho. E se duvidar, até a algodão, tá vendo? É um dos nossos hóspedes aqui também. Agora, só tem um perigo visível para ele, que chama-se Teco. Está aqui na minha mão, como vocês acabam de ver. Ele está sempre de olho comprido na direção... Essa raça de galinha que nós temos aqui também no rancho, não tem uma família muito grande, talvez dê um almoço. E é valente, né? Aqui a ninhada dela. E uma das maravilhas do campo também, visto que o homem camponês às vezes é chegado à música, é que depois que a gente passa uma certa temporada fora, e aí nós vemos, quando chega aqui, a gente lembra disso tudo que a gente viu por aqui, aí bate aquela saudade imprudente. Então a gente vai soltar agora a vacada para levar para o pasto e depois nós vamos mostrar alguma coisa aqui que também é uma casa de campo. Nós vamos procurar alguma coisa que caracterize a casa de quem mora no campo. Vamos ver o que é que nós conseguimos descobrir? Não venho mais a boiar. Quando o matuto deu de garra dos papéis e tirou o dinheiro para comprar as quatro vaquinhas, né? Lá do Banco do Juazeiro. E... mas essas não são do banco não, são minhas mesmo. Bom vaqueiro nordestino, corre sem deixar costão, o seu nome é esquecido nas quebradas do sertão. Vai entrar na casa e vamos buscar os sinais que provam que essa realmente é uma casa de quem mora no campo. Bom, nós vamos começar por uma coisa que caracteriza muito bem a vida de quem mora no campo. Quem já passa mais para o lado mais sagrado. Tem aqui. Mas mesmo assim, acredito que o Manel... Quadros de santos, terço, e tinha caritó também, mas o caritó, depois que as moças casaram, foi desmanchado. Tem só aqui o guardador das lamparinas, do lado da rede. Mas a tecnologia também já chegou por aqui. Tem o aparelho celular. Receber chamadas, fazer chamadas. Já tem alguma melhora aqui na vida do cara. Aqui casa do camponês, tem que ter um casal de pote. Vamos pra cozinha. Ah, aqui tem a sagrada, o quarto da última. É uma lenha. Não! Tem mais aqui que
Aqui é a peneira, que a gente chama de rupemba. Peneirar o xerém do cinto. Gato também por aqui não falta. Aqui no passado, normalmente, né, já foi muito usada por camponeses, né, a famosa casinha de taipa. Essa daqui é em miniatura, mas é usada para utilizada para guardar os utensílios que não pode faltar na casa do camponês. Aqui tem o pilão, é o moinho, tem a corda de pendurar o frango quando vai sangrar, carrinho de mão, a enxada. E aqui do lado, como a gente pode ver, as marcas da fumaça, caracteriza que é um dos fogos que a gente usa quando há necessidade de fazer uma festa, fazer uma comida mais avultada. Isso me lembra até uma crença nordestina. A gente tinha uma vizinha que vivia nas terras do meu avô, era Sasquinha. Sasquinha morava numa casinha desse tipo aqui e o fogão dela era no chão, feito assim com tempo. Mas bastava vir um ano ruim de chuva que o pessoal ia lá e roubava a trempe de Sasquinha para enterrar na areia do rio, para que isso fizesse com que a chuva se abreviasse. Agora não me pergunte por que enterrar uma trempe na areia do rio faz chover mais cedo. E aqui a gente pode ver também outra coisa bonita. Temos o puleiro onde as galinhas dormem, mas o que é bonito que eu falei não é o puleiro não, é esses pés de girassol. Cada amigo, irmão. Aqui a gente vê as bicas da cisterna de placa, que foi colocada esse ano. Temos a antena do celular, que nos possibilita a comunicação, porque sem ela aqui o sinal não chega. E agora nós vamos lá para a Barra do Convento. Um dos pontos de referência aqui da localidade de Torres é o Serrote da Onça. Até dizem aqui o pessoal mais antigo que quando foi feita a medição dos terrenos, a agulha do agrimensor enfrentou problemas lá em cima do serrote e ele disse que é devido a minérios que tem embaixo. Fazenda Cacimba Nova, foi bonito teu passado, ainda estás dando a prova, pelo que vejo ao teu lado, um curral grande pendido, um carro velho esquecido, pelo sol todo encardido, sentindo sem paradeiro, falta de juntas de boi. Quando eu quero sentir uma emoção mais forte, eu gosto de vir aqui, porque aqui foi a casa em que eu nasci. Aí aqui, por exemplo, a gente precisou até usar um poste auxiliar quando chegou a energia para não danificar aqui o tamarindo. Isso devia ter sido pensado no próprio projeto da construção, mas não se pensou nisso, então a gente precisou fazer isso. Justamente daqui, de onde eu estou agora, papai costumava ficar de tardezinha olhando o rebanho que pastava em todo esse pátio aqui, entre cabras, ovelhas, vacas, e fora outras criações que a gente tinha, de porco, coisas assim. Bora molhar lá. E eu acho que obedecendo a lei que criaram agora na cidade grande, né, que criaram um vagão só para homem ou só para mulheres, aqui também tem essa divisão. Mas também é usado mais como maternidade, né? As paridas ficam aqui e os machos ficam do lado de lá. Por onde andará a asa branca hoje, hein? Bem, nós podemos dizer que ela finalmente ganhou a sua licença maternidade e agora está gozando até de umas férias. A filhota também já está mais crescida, conforme a gente pode ver. É que está uma por trás da outra, não dá. E tem mais uma companheira que eu arranjei depois, está ali fazendo par com ela.
Quem sabe, numa próxima oportunidade, a gente mostre elas mais de perto. No começo eu dizia que a gente tem um problema com água aqui, foi mostrado o poço, a situação. Essa cisterna foi construída no dia 8 de fevereiro, foi colocada a placa no dia 21 de março, e ela hoje, nós estamos a 7 de maio, ela está cheinha. Vocês lembram aquela pavoa que nós vimos no ninho outro dia? Aí o que que virou aquele ovo? Tá vendo aí, ó? Ah, ainda não dá para identificar se é macho ou fêmea. Isso aí só depois dele crescer mais um pouquinho que a gente vai diferenciar pela cor da penagem dele. O milho hoje, depois de 70 dias... A gente vai dar uma olhada aqui por dentro dela, o que ela tem. Olha, se a gente reparar, isso daqui, acredito eu que é a chuva que não foi suficiente para encher toda a espiga. Parte de cima também tem falhas. Então a gente precisa considerar que em março choveu 221 milímetros e em abril já diminuiu. Durante o mês de abril, além das chuvas finas, só choveu 170, 175 milímetros, mas conforme a gente está vendo pelo tamanho das espigas, pela altura, aqui é bom porque menino não consegue abrir. Por exemplo, essa daqui, quando a gente era criança, eu lembro que o desistimento nosso era quando o milho ficava desse ponto aqui, a gente vinha e abria para ver se já tinha caroço, dava aquela ansiedade para comer o milho verde. Mas essa daqui a gente vê que ela nasceu ontem, antes de ontem. Eu gosto de ver aqui duas, três vezes por dia, quantas vezes achar necessário, porque a gente imagina que isso daqui é o fruto do suor das mãos do lavrador. E nos anos que as chuvas permitem, a gente colhe os resultados. A variedade de milho aqui, ela é um pouco misturada. Aqui tem milho branco, tem um milho amarelado. Aqui é o famoso palha roxa, né? Palha roxa aqui na época das fogueiras, por exemplo, né? Dizem que não é muito bom comer ele não, que ele não acha, ele só sapeca e já é isso. Se ela for pra casa da namorada. Vou tentar encontrar uma espiga aqui de milho branco. Ah, e é bom lembrar que eu, por exemplo, eu não planto milho híbrido. Primeiro porque o milho híbrido ele não pode ser considerado como semente, né? Eu não sei o processo de produção dele, mas ele é cruzamento de duas espécies. Então a gente planta ele é graúdo, bonito, mas você colhe e você plantando aquela semente colhida depois de um ano, e ele não dá mais que preste não, ele diminui muito a produção. É bom para criar pinto porque dispensa o uso do pilão, né? Mas nós vamos dar uma voltinha aqui, isso aqui já é um milho branco. Mas como a gente vê, tem alguns carocinhos de outra cor. E isso se explica, segundo um professor me falou, porque nessa área aí eu sou leigo. Mas ele me falou mais ou menos o seguinte. Cada cabelo desse aqui, teoricamente, geraria um caroço. Então, para se gerar o caroço, é preciso que o pólen, esse pozinho que cai do pendão, cai aqui para gerar o caroço. Quando a gente planta uma semente de uma cor e outra de outra, automaticamente há o cruzamento e aí o milho pinta. Isso aqui foi uma chuva com muito vento, que acho que foi a última chuva agora de abril. E aí isso causa um certo prejuízo, derruba muito milho, mas a gente plantando um pouquinho a mais dá para tirar o prejuízo. E aí, eu também aqui eu planto arroz, sabe? Vou mostrar pra vocês aqui meu roçado de arroz. Esse é arroz. E outros tipos de semente. E que cheiramos bem, me traz umas recordações boas, rapaz. E aí, outro dia eu perguntando pra minha camponesa se ela conhecia o plantio de arroz, ela disse que já colheu arroz, inclusive, com a faquinha. Aí eu fiz que nem o Chico Pezão. A partir daí, eu sempre ando com a faquinha aqui no bolso. Aqui. Isso aqui é para vocês virem colher o arroz aqui comigo. Toda essa área aqui que a gente está vendo, pegando lá da beira onde está plantado milho, que tem esse verde mais alto,
e vindo pra cá, tudo isso aqui foi plantação de arroz. Isso em tempos de invernos mais constantes, né? Eu propriamente eu não gostava não, porque era nós quem tinha que pastorar o arroz, né? Quando ele nascia, tinha que pastorar os passarinhos. E depois quando ele botava o cacho, tinha que ir pastorar de novo. E aí isso era trabalho para eu e meu irmão menor. Aí eu lembro que justamente aqui, isso aqui era uma barca de arroz. E a gente vinha pastorar o arroz já no cacho. Então nós trazíamos nossas vaquinhas de osso. E trazia cada um a baladeira. E a gente deixou o arroz aí e fomos brincar com as vaquinhas de osso. Quando demos fé, chegou o papai. Foi vendo aquela arrumação, disse: escuta, vocês não viram nenhum passarinho por aí, não? Não, não tem nenhum passarinho. Ele disse: ora, se um bode daquele tamanho vocês não estão vendo, imagine um passarinho. Feijão. Feijão disse que é o chamado goela de jacu. E a característica dele é que ele tem 19 caroços em cada vagem. Meu paiol tava cheio de feijão e de anduru, sem contar com mais os cobres lá no fundo do pau. Marcolino dava tudo por um cheiro de xandu. Ai, xanduzinha, xanduzinha. Ele foi plantado, hoje está com... Está com 70 dias. Então ele está todo desse tipo aqui. Já vai precisar colher a primeira para poder desocupar para a segunda. A gente já pode fazer uma avaliação do que é que a safra vai deixar para nós esse ano. Por conta do volume de chuvas. Porque é bom lembrar que as chuvas de fevereiro, que foi de 160 milímetros... elas foram aproveitadas por mim somente para revirar a terra, porque a gente não consegue aprontar a terra antes de chover. E eu só vim começar a plantar do dia 25 de março em diante. E então, agora 70, 73 dias depois, então a gente já tem, né? Feijão, já tem o milho. E fazendo essa avaliação, do dia 25 de março até agora, então pode-se contabilizar apenas os 220 que choveu durante o mês de março e mais 160 também agora em abril, que é equivalente ao mês de fevereiro. A gente pode dizer que é um inverno que ele cria, mas ele não acumula muita água, não. Vamos fazer aqui a prova dos 9, ver se realmente o cara fala a verdade quando diz que tem 19 caroços na vagem de feijão. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Daqui pra lá é feijão roxo. É o goela do jacu. E daí pra cá é um feijão branco. Ele é menorzinho o grão dele. Mas vamos contar também quanto tem. Vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Surrou o roxo então, né? Agora é difícil achar uma pessoa que se dispõe a contar caroço por caroço, né? Acho que é melhor medir, não? Feijão branco. Eu acho que não é de moita não, porque se fosse de moita ele não enramava desse tanto. Só falta descobrir o sobrenome dele, a espécie. A diversidade que a gente planta aqui, como a gente pode ver, tem o milho, tem o arroz, tem o feijão. Vimos um pepino agora há pouco, melancia, agora um melão. Tudo isso plantado tudo no mesmo terreno. Então, juntando também o algodão, a melancia. O milho aqui é de outra espécie, já lá é mais milho branco, aqui é o milho amarelo. A gente pode ver que ele cresce muito também, não é milho híbrido. O machista a gente nem liga mais não, porque está perdendo a safra. A população que dá mais no sertão é menino e girimum, né? A gente consegue produzir aqui também, queijinho aqui, produto da terra, 600, 700 gramas. Mas já foi produzido, chegamos a produzir 1 quilo. E é engraçado que na Semana Santa, por exemplo, a tradição manda que se consuma queijo. Ele chegou a 10 reais o quilo. Aqui a gente, depois de colher o feijão, agora vou fazer a colheita do algodão,
Esta semana também já vamos começar a cantar o milho. Que no baião fala o mundo teu grandioso valor. Resto agora é preparar terreno para o próximo ano, porque a vida continua. E outro do Rio Brisa, dos Carrascais do Exu. Caboclo humilde, aqui nesta vida humana, ninguém é melhor que tu. Depois de toda essa trabalheira que tivemos ao longo de todos esses meses, em que muita coisa já aconteceu. Durante esse tempo eu perdi peso, ganhei peso, tive alegrias, tive tristeza, tive decepções. E agora que o inverno se foi, a gente já começa a sentir saudades, pensando no próximo, talvez um defeito do aquariano. Mas nós temos o infinito pela frente.